Moram teus pais, né? Não. Com quem que tu mora? Com ninguém. Causa da morte da sua mãe foi determinada. A dona do apartamento falou que o aluguel já está um mês atrasado. Se não encontrarmos nenhum parente, você vai para uma casa de acolhimento. Tô para arrumar um trampo aí. Tá contratando, não? Não. Posso substituir quem falta? No momento agora a gente não tá pegando ninguém. Ixé! Já te pago o aluguel. Tua família sabe de você? Sabe que tu é... Pensa, pai. Era viado com a tua mãe! Aqui não! Precisa alugar o apartamento. A diária venceu, vamos! Responde, eu vou te tirar daqui à força! Volta aqui, rapaz! Eu só preciso ficar uns dias! Vai embora, caralho! Dá a cinta da minha mãe agora! Vou ter que chamar um segurança. Eu quero a cinta da minha mãe! Isso! Se acalma! Me dá a cinta da minha mãe! Sócrates, pra onde é que tu vai?